Vai queimar tudo então? Olha o tanto de coisa. Queimando até a última ponta? É, vídeo. É um vídeo, filho. Vídeo? É. É o vídeo? Vídeo. O vídeo. Vamos lá, vamos fazer a chuva. dança da chuva com Chover fogo. amanhã é culpa nossa. Vai lá, vai. Tá. Vamos lá. Ai, que quente, velho. Nossa, velho. Só esse lei. Ia pegar em tudo. Nossa, olha lá onde ele passa. Pra que acender um cigarro? Você pode fumar essa planta natural? É, vai daquele lado ali que você não precisa nem de charuto cubano. Olha o que o povo brasileiro faz com o mato. Tá vendo? Isso aí é uma queimada. O que a gente pode fazer? Nesse tempo seco. Mas você sabe que o mundo foi criado através dos vulcões. Do magma. Isso. Tinha uma galhada lá no meio. Tinha um tetão lá no meio, né? Exatamente, olha lá. Isso aqui é ferro, tá muito quente aqui. Ó, eu vou estender minha camiseta aqui no chão que ela vai secar. É de ferro aquilo ali, cara. Esse cara quer queimar. Nossa, que... Pô, sai daí de perto. Agora queimou, velho. Vai, galera, dá um tchauzinho pro vídeo. Ó, o Kim. Curti. Olhei. Agora você, mano. Vai. E eu. Vai lá no iluminário. Vamos fazer uma macumba agora. Vai lá, Kim. Vamos fazer a reza pra pegar uns peixes. Ai, Chu. Ora, pois você não é, mas é pequeno. Amanhã nós vamos voltar com dourado, hein? É, irmão. Só por Deus. Só. Mas essa fogueira... Nossa, minha